Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local. Pra quem conhece aqui, é tempo carnal. Espero que vocês curtam o vídeo e eu espero conseguir algo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Deixa eu ver se a câmera me pega aqui. Pessoal, vocês têm noção? Nada mais, nada menos. Nada mais, nada menos que tempo carnal aqui pra vocês. Você é louco. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, e olha isso, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Nisso.
Opa, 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 olha isso, cara, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Olha isso, cara, impressionante, cara. Você é louco? Eu sei que voz estás aqui. Eu peço que voz entre em comunicação comigo. O que há aqui no momento? Se manifeste agora. Eu peço que vós entre em comunicação. Se manifeste agora. Se manifeste aqui na minha frente, eu peço. Cara, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, olha isso. Céu, minha nossa! Escuta, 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 escuta! Ai, minha nossa! Cara, olha isso, pessoal! Pessoal, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui agora. Entre em comunicação comigo. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento do tempo. Cara, cê é louco. Entre em comunicação comigo, que há aqui no local. Cara do céu. Que é isso? Olha isso. Olha isso, cara. Thank you.
impressionante, pessoal. Opa! Cara, olha isso. Pessoal, meu estômago tá doendo. O sentimento que eu tô tendo aqui dentro, isso me arrepia até as canelas. Eu sei que voz traz aqui. Eu sei que voz traz me ouvindo. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Eu tô baixando aqui. Tá. Deixa eu pegar outra lanterna aqui comigo. Vou estar acendendo. Pra mim poder apagar essa minha lanterna de testa. Senão vocês não conseguem ver nada. Certo? Vou estar invertendo aqui. É isso. Tô com a lanterna aqui na mão. Certo? Clareando aqui. A minha permanência aqui no local te incomoda? Eu peço que vós responda com sim, apagando a vela e deixando acesa com não. A minha permanência aqui no local te incomoda? Impressionante, pessoal. Eu vou estar fazendo o seguinte, deixa eu segurar aqui. Pera aí, dá trabalho fazer essas coisas aqui. Deixa eu apagar isso aqui, tá? Isso tá apagado. Aqui dentro é impressionante o cheiro que tem aqui nesse lugar. E outra, pessoal, tá me dando dor de cabeça nesse momento, tá? Eu tô sentindo uma dor de cabeça nesse exato momento. Opa! Fazendo o seguinte, pessoal, deixa eu passar aqui, que aliás tá horrível. Bom, pessoal, fui posicionar a câmera aqui em cima, tá? Foi questão de segundos. Deu uns 4 segundos aqui, eu religuei a câmera. Houve um corte aqui agora, porque eu apertei alguma coisa, eu não sei o que aconteceu, que não apertei porcaria nenhuma. Eu fui por em cima da mesa, a câmera, ela desligou, tá? Dedo no zoom aqui, algo do tipo, ó. Foi isso mesmo. Thank you.
presença. Neste lugar. Faz com que espíritos saiam dos cantos obscuros desse lugar. Eu sei que voz tá pessoal, tô me arrepiando. Eu estou me arrepiando. Eu sei que voz tá. Interaja comigo nesse momento. Opa, opa, cara, eu vi um vulto passando ali, pessoal. Cara, eu vi um vulto passando. Opa, opa, opa. Memória sobrenatural.